Olá, boa noite. Você está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da sua TVE, que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Sempre às 6 horas da tarde nós estamos aqui. E aqui a gente trata de defender os direitos que cada um de nós tem. Direito do consumidor, direito do trabalho, direito comercial, direito imobiliário, direito de família e sucessões, e direito previdenciário. São esses os temas que nós usamos aqui no nosso programa e que nós discutimos aqui no programa com as pessoas que são os nossos convidados, os advogados, promotores, professores universitários, desembargadores, juízes. Todos eles chegam aqui e respondem as perguntas, os questionamentos que vocês mandam. E vocês podem mandar os questionamentos, devem mandar os questionamentos para o nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br, para o nosso WhatsApp, que é prefixo 51 986 986 96, agora 985 9, depois não me lembro 9, então, mas é esse que está na tela aí, tá bom? Eu amanhã prometo que eu não vou esquecer. Ah, lembrando a vocês que vocês devem mandar sempre as perguntas e podem também assistir esse programa ao vivo pelo WhatsApp. E o endereço, para que eu não erre, já está aí na tela. Assim como está o endereço também do YouTube, onde vocês podem assistir o nosso programa. Lembrando que esse programa, se você tiver alguma dúvida ainda, é reprisado amanhã, às 7h15 da manhã, para que vocês não fiquem com nenhuma dúvida a respeito daquilo que foi dito no programa de hoje. Tá bem? Programa de hoje, vocês em primeiro lugar, desculpem a minha voz, mas é isso aí, já faz parte de uma medicação que eu uso, né? Então, às vezes me deixa com a garganta um pouco prejudicada. Mas isso aí é normal, para mim é normal. Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho. E eu tenho um grande prazer em receber aqui. Vocês vão ver, vocês podem não acreditar, mas eu vou dizer, ele está de gravata cor-de-rosa. Boa noite, doutor Marcelo Armigliato de Jesus. Como vai, senhor? Tudo bem? Boa noite, Machado. Tudo bem? Tudo tranquilo? Boa noite aos telespectadores, à nossa querida produção da TVE, o pessoal do Facebook. É um prazer enorme estar ainda nesse outubro rosa, né? Para ressaltar a importância da prevenção nesse ano atípico que nós tivemos, que as pessoas muitas vezes evitaram de ir até o hospital, evitaram de fazer exames, né? Então, nós estamos no Outubro Rosa, vamos aproveitar que a bandeira está favorável e vamos fazer o exame preventivo. Pois é, eu falei em gravata rosa do Dr. Marcelo, mas ele realmente está fazendo uma homenagem ao nosso Outubro Rosa. E todos nós, eu hoje não estou de fitinha, mas Outubro Rosa é um mês importantíssimo no calendário de todos os anos, tá? Vocês devem cuidar muito do câncer de mama. Se toque, não custa nada, é bem fácil, é bem simples. Doutor Marcelo, estou com saudade da nossa confraria, doutor Marcelo. Faz tempo já e não tem jeito de chegar nunca o dia dessa confraria novamente. É verdade, Machado. Também estou com saudades. Eu já estou programando final de ano, se Deus quiser, passar o final de ano na praia, inclusive com um amigo aí, doutor Daniel Scalona, do Direito Imobiliário. Vamos ver se vai dar, se poderemos passar o final de ano com os amigos, com os familiares, com as pessoas que nós tanto gostamos. Tá bom. Doutor Marcelo, eu tenho várias perguntas aqui, então nós já vamos começar as perguntas, porque senão depois a gente fica aqui, pode até nos mandar lá para o Justiça do Trabalho. Mas vou lhe fazer a pergunta do Antônio, que mora na cidade de Montenegro. Sou do grupo de risco. Estou afastado há 6 meses, pois tenho diabetes. Tenho alguma estabilidade quando retornar ao trabalho? Ou posso ser demitido como qualquer outro funcionário? É a pergunta do Antônio, lá de Montenegro. Boa noite, seu Antônio. Bom, para darmos uma resposta concreta, nós precisaríamos entender exatamente qual é a causa desse afastamento que o senhor refere. Se o senhor estiver afastado durante 6 meses,
com um contrato de trabalho suspenso em função do senhor estar no grupo de risco, e aí o seu empregador resolveu suspender o seu contrato de trabalho, bom, aí o senhor tem uma garantia de emprego. A partir do momento que o senhor retornar à empresa, o senhor não poderá ser despedido pelos próximos 6 meses, pelo mesmo tempo que o senhor teve o seu contrato de trabalho suspenso, certo? Se for despedido, a própria lei se encarrega de prever lá uma indenização complementar. Agora, se o senhor estiver, por exemplo, afastado no INSS, gozando de um benefício previdenciário, por exemplo, bom, nesse caso, a lei ela não prevê nenhuma garantia de emprego após o retorno, após a alta previdenciária. Não prevê absolutamente nada. Algumas normas coletivas, algumas convenções coletivas de trabalho, aí sim fazem alguma previsão. Então, para sabermos se o senhor goza de alguma garantia de emprego pós-retorno previdenciário, seria importante que o senhor nos informasse qual a sua categoria profissional. Ou então o senhor pode buscar através do sindicato essa informação, se há alguma garantia de emprego pós-retorno de uma alta previdenciária. Agora, se não for, se esse afastamento não for nem uma suspensão pela pandemia do contrato de trabalho, não for nem o INSS, um afastamento previdenciário, bom, aí poderia ser, então, uma licença não remunerada, imagino eu. Se for uma licença não remunerada, aí no seu retorno, infelizmente, o senhor não terá nenhuma garantia de emprego e poderá, portanto, ser despedido numa hipótese de estar capaz para o trabalho. Nenhum empregado pode ser demitido estando incapaz para o trabalho. Então, se o senhor estiver capaz para o trabalho no seu retorno, aí o senhor poderia ser despedido. Portanto, seu Antônio, complemente a pergunta, mande aí para nós qual a causa dessa suspensão do seu... qual a causa desse afastamento? É uma suspensão do contrato de trabalho? É uma alta... é um afastamento previdenciário? É uma licença não remunerada? Dependendo dessa informação, nós teremos uma resposta mais concreta para o seu caso. A próxima pergunta, doutor Marcelo, é de uma pessoa anônima que mora na cidade de Triunfo. Meu esposo entrou numa empresa como auxiliar de serviços gerais, mas desde que entrou na empresa, ele passou a trabalhar como enlonador e não atualizaram a carteira dele com mudança de cargo. Ele está com um conferente de carga e descarga de contêiner há 5 anos. Só que recebendo como auxiliar de serviços gerais. Ele questionou a empresa para colocar na carteira o cargo atual e a empresa falou que, como ele não tem estudo, ele não pode receber como conferente. Eu acho que ele está sendo discriminado. Ele não pode receber como conferente e ele não pode receber pelo cargo que ocupa, mas pode exercer o trabalho. Tem capacidade para executar um cargo, mas não tem como receber de acordo com o cargo. E essa pessoa quer saber se isso aí é possível, doutor Marcelo. Olha, nosso telespectador, o que acontece, né? Vigora no direito, felizmente vigora no direito do trabalho, um princípio que nós chamamos princípio da primazia da realidade. O que significa isso? Significa que a realidade, o dia a dia do contrato de trabalho, ele tem mais valor do que eventualmente algum documento escrito. Aquilo que acontece na prática tem um valor maior do que de repente, um contrato, alguma cláusula contratual. Então, se ele está desenvolvendo, foi contratado como auxiliar de serviços gerais, está lá na carteira dele, auxiliar de serviços gerais, mas se ele está desenvolvendo atividades diferentes, como de conferente, por exemplo, e está desenvolvendo essa atividade com a mesma perfeição técnica dos demais, é evidente que ele pode postular essas diferenças salariais. Não há distinção. Se ele exerce na prática
as mesmas atividades, com a mesma produtividade que os demais trabalhadores, ele vai ter direito, sim, a buscar diferenças de salário. O grande problema é que, quando buscar, né, ele vai ter que esperar, provavelmente, né, vai ter que esperar o término do contrato de trabalho e aí sim ingressar com uma ação, com uma reclamatória trabalhista, buscando justamente o recebimento dessas diferenças que lhe são, sim, devidas. A próxima pergunta chega da cidade de Canoas e quem nos pergunta é o senhor Ricardo. Ele diz o seguinte: no meu processo trabalhista aparece a seguinte frase: recebido agravo de petição sem efeito suspensivo. Gostaria de uma explicação sobre o que isso quer dizer. E daí, doutor Marcelo, quer dizer o quê? Quer dizer que alguém recorreu aí, seu Ricardo. Vamos lá, assim, ó, o processo trabalhista, ele tem aquela fase inicial onde o trabalhador busca comprovar um determinado direito e essa fase inicial termina com a sentença. A sentença transitou em julgado, não cabe mais recurso, aí nós passamos para uma fase de liquidação. Na fase de liquidação, nós discutimos números. Qual o valor relacionado, relativo àquele direito que ele obteve? E numa terceira fase, que é na fase de execução, nós também temos algumas discussões sobre índices de correção, por exemplo, e de qualquer decisão proferida na fase de execução, né, nessa última fase do processo, o recurso cabível contra essa decisão, na fase de execução, é justamente o agravo de petição no prazo de 8 dias. Então, agravo de petição já me traz um elemento. O seu processo está numa fase final, numa fase de execução. E o que significa só efeito devolutivo? Normalmente, os recursos possuem dois efeitos. O primeiro efeito é o efeito justamente devolutivo. O recurso, ele devolve para o tribunal a matéria que está sendo debatida. Ele leva até o tribunal. Ele busca o duplo grau de jurisdição, que é aquilo que nós conhecemos no direito. Então, ele devolve a matéria para o tribunal, para uma reanálise. E também pode ser conferido a um recurso o efeito suspensivo. O efeito suspensivo é aquele que diz o seguinte: olha, enquanto eu, da instância superior, não julgar o recurso, ele ficará parado no primeiro grau. O seu recurso não ficará parado. O seu recurso foi recebido apenas no efeito devolutivo. Então, a notícia ruim é que temos um recurso aí. Mas a notícia boa é que esse recurso, na fase de execução, ele não vai prejudicar o andamento do seu processo. Doutor Marcelo Amiglietti Jesus, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas o senhor sabe, esse intervalo aqui é bem rápido. A gente vai e volta. Você está assistindo o Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando de direito do trabalho. Comigo está o Dr. Marcelo Armigliato de Jesus. Eu lembrei que ele está de gravata rosa, hoje em homenagem ao Outubro Rosa, mas esqueci do detalhe, que ele está com um microfonezinho de lapela, né? O doutor Marcelo é daquelas pessoas que prima por fazer a coisa bem feita aqui. Graças aos nossos técnicos aí da TVE, nós estamos colocando esse programa no ar. Doutor Marcelo, tem uma pergunta aqui de uma telespectadora anônima. Diz assim também: estou com uma causa trabalhista na justiça e um senhor, que é amigo da minha ex-patroa, me ligou me ameaçando que se eu não tirar o processo da justiça, ele vai tomar providências. Fiquei com medo. O que que eu posso fazer? Que situação, né, Machado? A Constituição, lá no artigo 5º, inciso 35, garante a todos, absolutamente todos, o acesso ao Poder Judiciário. E aí vem uma pessoa
proferindo ameaças contra um trabalhador que buscou justamente o Poder Judiciário para corrigir, ou não, né, alguma questão da área trabalhista. O que fazer numa situação como essa, que não é tão incomum assim? Primeiro, eu registraria uma ocorrência policial. Se houve uma ameaça, houve o cometimento de um crime, ocorrência policial. Segundo, comunicaria o advogado do processo. E o advogado provavelmente vai levar isso para dentro do processo trabalhista e assim mostrar as atitudes que estão vindo por parte do empregador. Tive uma situação muito parecida um tempo atrás, onde entrei com uma ação trabalhista para um empregado e depois, logo após receber a carta de citação, que é a comunicação da Justiça do Trabalho, o empregador enlouqueceu. Começou a proferir ameaças, começou a proferir palavras de baixo calão, ameaçar o meu cliente e, inclusive, fez isso por mensagem, por WhatsApp. O que eu fiz? Tirei o print da tela do WhatsApp e levei para o juiz. Aditei a minha inicial. Antes, eu só estava postulando alguns direitos, horas extras, intervalares e... Em função dessa ocorrência posterior, eu agreguei mais um pedido na minha petição inicial de danos morais, porque isso é realmente um absurdo, é tentar calar um trabalhador que está buscando um direito. Se ele não tiver esse direito, o Poder Judiciário Trabalhista vai julgar improcedente esse pedido. Não é assim que as coisas funcionam, não é com ameaças que nós vamos resolver as questões. Lamentavelmente, ainda hoje existem essas coisas ainda, né? Pessoa que quer ganhar no grito, na ameaça, no poder. Mas, felizmente, essas pessoas acabam se dando mal. A próxima pergunta é do senhor Nelson. Ele diz que está afastado há 60 dias, pois está no grupo de risco. Mas só recebeu o primeiro mês e continua afastado da empresa. Ele quer saber o que ele pode fazer, doutor Marcelo. Olha, seu Nelson, a sua pergunta é mais ou menos parecida com a do Antônio, tá? O senhor diz que está afastado por 60 dias. Nós precisamos entender qual a causa desse afastamento. Por exemplo, se o seu contrato de trabalho estiver suspenso pelo prazo de 60 dias e se o senhor não estiver recebendo, o responsável por esse pagamento é o governo federal, certo? Agora, se o seu contrato de trabalho, o senhor se afastou em 60 dias, está em benefício previdenciário. O responsável pelo pagamento, nesse caso, seria o INSS. Agora, se você estiver numa licença não remunerada, bom, o senhor está no grupo de risco, acordou com o empregador uma licença não remunerada, então, nesse caso, não há pagamento, não há ninguém responsável pelo pagamento. Nós temos três possibilidades, ou a suspensão por conta da pandemia, nesse caso a responsabilidade é do governo federal, ou um afastamento previdenciário, nesse caso a responsabilidade seria do INSS, ou uma licença não remunerada e aí ninguém seria responsável pelo pagamento. Agora, Nelson, se a tua empresa não adotou nenhuma dessas alternativas, se ela não suspendeu o seu contrato de trabalho, se ela não lhe encaminhou para o INSS, ou se ela não lhe deu uma licença não remunerada, bom, aí o senhor está à disposição da empresa. Aí quem deve pagar por esse período é a empresa. Então, se a empresa quiser evitar esse pagamento, ela deve deixar claro, ou o contrato está suspenso pela pandemia, e aí é o governo, ou o senhor está afastado pelo INSS e a responsabilidade é do INSS, ou então é uma licença não remunerada. Se ela não deixar claro isso, o senhor é como se o senhor estivesse à disposição do empregador e aí, nesse caso, é o empregador que deverá pagar o seu salário. Mais uma pergunta aqui, doutor Marcelo Armigliato de Jesus, do Marcos, que mora em Gravataí. Verifiquei que a minha empresa não está recolhendo o meu INSS. O problema é que se eu for reclamar agora, poderei ser despedido. E o Marcos quer saber o que ele faz, doutor Marcelo.
É, Nelson, infelizmente é verdade, né? No direito do trabalho, durante o contrato de trabalho, se o trabalhador que não possui estabilidade quiser reivindicar algum direito, provavelmente ele vai ser despedido. Então, considerando que é uma falta de recolhimento de INSS, e isso vai dar problema só lá na sua aposentadoria, ou poderá dar problema lá na sua aposentadoria, a orientação é que o senhor tenha guardado, por exemplo, documentos que comprovem essa relação, contra-cheques, extrato do fundo de garantia, a própria carteira de trabalho é prova também desse período. Então, a nossa dica para esse telespectador é que, por enquanto, não reclame, porque se reclamar é capaz de ser despedido, mas que guarde documentos que, porventura, sejam úteis lá no futuro, quando ele for solicitar a aposentadoria dele. É impressionante esse negócio de recolher INSS, não depositar. Isso aí, eu já falei várias vezes aqui no programa, e os advogados também, isso é uma apropriação indébita, né, doutor Marcelo? Porque a pessoa recolhe e não deposita. Exatamente. Fica com dinheiro que não é dele. Exatamente. É verdade. O Roberto, aqui de Porto Alegre, doutor Marcelo, diz o seguinte: no início do ano de 2018, recebi um valor num processo trabalhista e o meu advogado disse-me que o processo teria terminado. Eu confesso que estou um pouco desconfiado sobre os valores e gostaria de saber se, mesmo depois de 2 anos, eu ainda posso pedir que ele me preste contas do que ele recebeu. Pode, doutor Marcelo, ou não? Pode. Em primeiro lugar, Roberto, e a todos os telespectadores que estejam nos vendo, vocês não têm que ficar com dúvidas. O advogado está aí para esclarecer. Tem alguma dúvida? Busque o seu advogado. O advogado é obrigado a prestar contas. E ele deve ter confundido o prazo de 2 anos, é o prazo para ingressar com uma ação trabalhista. Para exigir contas do advogado, o prazo não é 2 anos, o prazo é 5 anos. Isso está lá no Estatuto da OAB. Então, o advogado, busque esse advogado, peça a ele uma prestação de contas. Nenhum cliente deve ficar desconfiado, deve ser desconfiado. Pelo contrário, o advogado ele deve prestar um bom serviço para que aquele cliente volte, para que aquele cliente indique esse profissional para outros clientes. Então, a dica é não fique desconfiado, não fique com alguma dúvida. Se ficou com alguma dúvida, procure esse advogado. Você tem um prazo aí para procurá-lo, 5 anos. E se, infelizmente, o colega não quiser lhe prestar contas, aí o senhor vai ter a alternativa de ingressar com uma ação de exibição, desculpa, uma ação de exigir contas, a antiga prestação de contas. Doutor Marcelo Amigliato de Jesus, infelizmente chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta. Eu quero agradecer muito a sua presença e lhe elogiar mais uma vez pela sua gravata rosa. Eu que Afinal de agradeço, contas, Machado. Agradeço estamos no muito a outubro participação. rosa. É verdade, é verdade. A gente tem que fazer esse destaque aqui no mês de outubro e agradeço muito a participação, agradeço a nossa seleta audiência e pela querida acolhida de hoje. Lembrando a vocês que amanhã às 18 horas eu estarei de volta aqui. Eu vou tratar mais uma vez do nosso direito do consumidor. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.